rolê é o seguinte. Tem uma criança aqui rindo igual uma desgraçada. Porque ela tá rindo. Que eu tô falando, mas tudo bem. Não é porque tá falando, é porque eu estou aparecendo no YouTube. Enfim, né? Basicamente, estamos aqui para ver se maquiagem, já que a gente tá com essa cara de quem morreu. Enfim, vamos lá. Deixa eu prender o cabelo, porque, né? Ela vai prender o cabelo, eu vou usar uma tiara de gatinho. É água misturada Simple. Ah, é pra como gente ver que é blogueirinha? E mostrar os produtos de fotografia da base da tal. É. Ah, tá. Próxima coisa. Eu vou passar um tanque. Eu vou roubar. Que é o da Natura, não. Da Panvel, que eu sempre passo, porque é o único que eu tenho. Vou passar o hidratante da Simple, porque o hidratante que eu tinha dei pra ela. Mas pronto, ela vai usar o meu. É, eu não peguei o meu agora que eu lembrei. Nada esperto. O Instagram dela vai estar aqui embaixo junto com o meu. Segue a gente lá. Ai, eu fui patrocinada, a gente tá usando a base da... A minha base é da Pausa para Feminices. A minha também, olha que coincidência, roubei dela. É verdade. A minha base é da Pausa para Feminices, a base dela também. Eu não sei qual é a cor. Só que a minha é a cor C30 e a cor dela é a C10. Ah, eu falei que tu tinha que misturar duas. Misturar, é. Pega um pouquinho da minha, coloca só tipo um gotinho e espalha no rosto. Eu vou passar o corretivo, que também é da Bruna Tavares, que no caso a minha cor é a L20. Querida! Um gotinho grande demais. Foi duro. Não! É, pega daqui e passa pra lá. Ah, é justo. Eu continuo branca. Eu vou usar... Mais pra frente, porque eu botei mais claro ainda. Esse quartetinho de pra sobrancelha da... Shine. Da Shine. Shine, sei lá. Eu vou usar uma misturinha dessa aqui com esse aqui. Esse aqui eu ponho no começo e ponho no final. Tá bom. É isso. Agora eu vou passar pó e eu vou roubar o pó da minha mãe. Que talvez seja mais claro do que o... É. Ok. Eu vou roubar outra coisa da Brenda. Ah, tá. Porque eu quero muito comprar, eu não tenho. Inclusive, provavelmente eu vou comprar esse pó aqui depois. Porque... Eu só comprei da Boca Rosa. Meu pó tá acabando. Mas tudo bem. Hã? Só comprei da Boca Rosa porque era o único que tinha. Eu tava pensando que eu queria muito pão sol. É... Cala a boca. Tá bom. Calma, tá bom. Eu vou usar o contorno da Bruna Tavares. Que é outra coisa que eu quero... Não, eu não quero comprar porque eu já tenho outro contorno. Ah. Mas eu quero comprar o blush dela. Mas essa cor é a Choco Dream. E é assim. É parecido com o que eu uso, só que sem brilho. O que eu uso geralmente tem um pouco de brilho. Ah, eu usei o corretivo da Ruby Rose, dessa paletinha aqui. Ela também tá passando o contorno da Bruna Tavares. Uhum. Que na verdade é dela. Ok, eu não trouxe blush, então eu roubei o blush dela. E estou ficando sem voz, olha que divertido. Então, eu vou usar esse aqui da SP Colors. Que é um trio de contorno, na verdade. Bronzer. É iluminador, blush, contorno. Mas só é que o contorno, não faz sentido. Ele não faz muito sentido, né? Porque pra falar a verdade. O iluminador e o bronzer... Porque iluminador e blush... Não, o iluminador e o contorno são meio brilhosos. E aí só o blush. O blush é bem pigmentado, aparentemente. É. Tipo, eu uso com ele como sombra. Deixa eu me dar um... Pra ver se eu tô muito. Eu tô usando o blush dessa dessas paletinhas de criança. Não é de criança, tá? Só porque elas são meio antigas. Elas são meio antigas. Eu tô usando o blush dela.
Tem iluminador esse que é bom. É forte. Pietro é. Então é bom. Ele é meio branco, ele é meio branco também. Tá. Provavelmente as duas paletas que a gente vai usar é... Essa aqui, que é a Mermaid's Have More Fun. É. E essa aqui, que é a da Feble. Fibble. E essa aqui da Fibble, que não tem uma número, eu acho. Não. Mas que ela é assim, bem bonitinha. Porque eu sou apaixonada. Antes de eu passar a sombra, eu vou passar um batom no olho. Na verdade, todos tem um pouquinho de glitter. Eu vou passar o batom da Ruby Rose, que é o número 024. 024. Porque todo mundo sabe, né? Já cansei de falar aqui. Tu não cala a boca um minuto. É porque tem que dar tarde. É. Todo mundo sabe que a minha... Me desconcentrou. Que na minha, no meu olho nada gruda, então eu vou usar esse batom. Geralmente eu uso os da Marta. Mas esse aqui faz mais sentido, esse aqui é mais clarinho, eu quero usar um, esse aqui que é mais parecido com a sombra que eu vou botar. Pra não furar o olho. Fiz uma base, não para de falar. Fiz uma base com esse batom aqui, que eu já falei. E agora eu vou passar essa aqui, que é a Coconuts, que é mais ou menos a mesma cor do batom, só pra... sei lá, ele. E eu poderia esfumar outra sombra depois. Tô pensando em qual outra sombra que eu vou usar. Deixa eu ver se eu vou usar. Eu vou pegar essa cor que é tipo um bronze. É um bronze. Eu só vou pegar a mesma que você não. Nossa, essa eu vou usar. É mais brilhante. Eu vou usar a sombra Shine On, que é a mesma que ela tinha usado antes. Tá, a Brenda tá usando o delineador da Dalla. Dalla? Acho que era da Dalla. É, Dalla. E a gente passou o SS da Bruna Tavares pra ele ficar um pouco mais líquido, porque ele seca muito. Inclusive ele está completamente seco, né? Daí a gente reaviveu. Tu gosta da Bruna Tavares? Oi? Tu gosta da Bruna Tavares? Sim, tem um vídeo no canal só sobre ela. Vou passar meu lápis de olho, só que eu tenho que limpar. Eu basicamente colei ele com dupla face, pelo simples fato de que quebrou a tampa dele e eu adoro ele, então... E eu vou passar ele na linhazinha d'água aqui embaixo, porque eu sou louca do lápis de olho preto, então, né? Eu tô usando agora, que eu vou tentar usar da Playboy, gente, da Effect Express Extreme Black. Ah, eu gosto de Extreme Black. Tô passando iluminador no cantinho do meu olho, no cantinho interno. E é isso. Eu vou passar a mesma máscara da Playboy, eu acho. É. Vou tentar usar essa aqui, na verdade, que é a da Louis Ancy. Meu Deus. Tô tentando, assim, pegar um resto de um decolossal meio... que acabou. Acho que eu vou usar esse batom da Metida, que é o batom Nina. Que eu já usei várias vezes, mas é o que eu acho que vai combinar mais com essa maquiagem. Que me parece muito uma maquiagem verãozinho. Então, sei lá, bota um vermelho, rosa, roxo. Não daria muito certo. Não combinaria muito, eu acho. Pelo menos não pro que eu tô querendo neste momento de uma maquiagem. Acho que vai ficar assim mesmo. Acabou? Deixa eu ver se a minha maquiagem. Calma aí.
Ai, meu Deus. Ui, um zoom na cara de alguém que não deu certo esse zoom. Eu tô assim, nem aparece. O teu olho? É. Eu não sei como eu enxergo. É o auge do auge. Acho que agora a gente podia amar. Sim. Ok. Quer dizer, pra botar na outra luz. É isso. Mas acho que vou depois mudar e gravar um vídeo com o capuz. Filha da boca vermelha. Da boca rosa, da boca azul, eu sou a boca roxa. A preguiça, meu pai. Olha, voltamos. O rolê é o seguinte. É, a maquiagem ficou assim. E a maquiagem dela ficou assim. Eu tenho que fazer isso com outras pessoas, mas tudo bem. Tecnicamente, não gostei muito da minha maquiagem. Tu gostou? Da tua maquiagem? Tá. Deixa eu botar meu óculos. A míope, enfim, a míope. Até eu gostei. Eu não sei, eu não tô vendo a minha direita. Deixa eu ver aqui. O que tem no teu olho? Não, tipo, no olho dentro, porque, tipo, tá muito vermelho. Então eu tenho enfiado alguma coisa no meu? Deixa eu ver. Não sei. Ah, eu gostei. Gostei. Ficou bonitinho. É uma maquiagem normal, mas ela não parece tão verão quanto eu achei que ela ia aparecer. Não, ela parece uma maquiagem, tipo... Mas provavelmente isso aqui ia aparecer, eu vou deixar mais verão. Porque ia ser, tipo, mais clarinho, assim, batom... Acho que batom mais forte, não parece muito verão. Sei lá. Eu não sei do tua. Dá pra ver com verão. Não. Mas não era a ideia, entendi. Enfim, é a míope. Ok. É, a lista dos produtos vai ter no box da descrição. E na verdade, no post... No link aqui embaixo, né? Vai ter um link aqui embaixo, vai ter, daí vai pro post e aí no post vai ter todos os produtos. E as cores e etc, etc, etc. E eu acho que vai ser... Elas não conseguem parar quieta. Eu tô modelando, vai! Mas é isso. E até o próximo vídeo. E comenta aqui embaixo. Ai, meu Deus, bate em mim. Comenta aqui embaixo alguma maquiagem pra eu gravar. Comigo. Com qualquer pessoa. Enche o saco dela pra ela gravar mais comigo. Ela tá me fazendo parecer uma péssima irmã, mas eu juro que eu não sou. Não, só no canal que tem uma péssima. Eu sou envergonhada, diferente. Ah, gravar na frente dos outros é meio estranho. A gente vai passar vergonha juntas. É! Mas é isso. Eu acho. É. É. E até o próximo vídeo. Tchau.